Vamos lá, o Hever vai levantar a taça. Ah! Tá aí o Hever. Hever, manda um abraço pro Chico Pinheiro, Hever. Abraço, Chico Pinheiro. Tá aí o Hever. Comemorando a vitória do Atlético Mineiro, o Galo venceu de virada. 7 para o Atlético, 6 para o time do Grêmio. Vitória do Atlético Mineiro. 7 para o Galo. O Galo virou de novo, rapaz. O Galo é o time da virada. O Chico Tom Mancuso comemorando mais uma vez a vitória do Atlético Mineiro. Opa, Mancuso! Eu não sei onde é que tá. Não é essa aí não, Mancuso? Onde? É essa aí que tá aí? Ah, essa aí. Achou? É essa aí, Mancuso? É essa aí. Tranquilo, Mancuso, ganhou mais uma pro Atlético, hein? Valeu, Gabi. De virada de novo. E manda um alô pro Chico. Chico Pinheiro de novo. Alô, Chico, de virada de novo. Obrigado, Mancuso. Parabéns! O Atlético vence novamente! Vamos fazer uma pequena pausa, daqui a pouco a gente vai fazer o encerramento, beleza?